E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World F16C Viper. F16C Viper. Como o título diz aí, o pessoal do DCS acrescentou mais uma função aqui no ICP, no List, que é aquele sistema de inicialização do sistema de navegação. Nos vídeos anteriores que o CEO lá, o Matt Egner, mostrou, ainda não tinha esse sistema. Agora, no mês de outubro ou novembro, se vocês pegarem o manual lá da pasta do DCS, vai ter uma pequena atualização. Só vou mostrar ela aqui rapidinho, coisa rápida, porque para carregar o sistema de inicialização aqui, nesse F16 aqui, gasta 8 minutos. Eu vou começar a mostrar, depois eu edito o vídeo para rolar mais rápido. Mas essa informação aqui mais é para aquele pessoal que dá partida a frio na aeronave, né? Os novatos, o pessoal que já está acostumado não está nem aí para isso. Como a intenção do pessoal do DCS é deixar ele o mais próximo do real, eu vou mostrar aqui rapidinho para vocês. Espera aí. Só dar uma partidinha rápida aqui, sem aquele monte de teste que o Matt Egner fez. Espera aí. Coisa rápida. Opa, nessa visão aqui não dá. Vamos colocar aqui em normal. Liga todas as chaves. Já vamos ligar as informações do HUD ali que eu vou precisar. Mais um toque. Deixa eu ver aqui mais. Beleza. Freio. Luz não está funcionando, mas é hábito. Para quem pilota o Falcon, já liga aqui para ficar mais fácil para nós. A partida no F16 é rapidinha. Tá vendo aqui o SEC, SEC? Quando você dá aquela cutucada aqui na manete, ele apaga. Bora lá, vamos dar a partida no start aqui. Se não me engano, esquerdo. Quando ele apagar, você dá uma cutucola na manete. Olha o som do motor. Motor não, né? Da APU. Beleza. Para você não ficar quebrando a cabeça, tem um comando aí no teclado. Lá no Falco a gente tem de dar uma cutucada aqui com o mouse. Aqui no DCS ficou mais fácil. Ship mais Run. Ship mais Run. Ele vai cair na posição para o motor começar a dar a partida. Observa aí. Ship mais Run. Moleza, hein? Ele vai chegar até 60%. Enquanto isso, vamos fechar esse canopinho aqui por causa do barulho. Isso é só para mostrar o sistema de inicialização, né? Só ele carregar aqui. Beleza, aqui. Já ele apaga. Essas telas aqui, ó, não era para estar com isso aqui não, ó. Mas todas as funções do ECP aqui estão desabilitadas. O pessoal, quando você clica ali, o pessoal diz que ainda está em desenvolvimento. Aqui, o radar já está carregado. O Waypoint de navegação está carregado. Mas o que eu queria mostrar é isso aqui, ó. O HSI. Se você der partida a frio, o HSI, ele não vai mostrar nem a distância e nem o rumo dos waypoints. Quer ver? Os waypoints você pode trocar, ó. Mas aqui no HSI, ele não vai mostrar nada, porque ele não está alinhado. Para alinhar, você vem aqui em... Opa! Tudo verde. Você vem aqui em List. Aqui eu mostro uma coisa, aqui ó, em desenvolvimento. Esse aqui tá funcionando. Markpoint tá funcionando.
Aqui também está funcionando. O curso não está funcionando. Não está funcionando, mas o que eu quero é esse aqui, é List 6. Aqui, ó. Alinhando. Essa contagem aqui vai até mais ou menos 8 minutos. 8 minutos. Enquanto se isso aqui não alinhar e você der partida a frio, o HSI aqui não vai dar as posição de rumo e distância dos waypoint. Na verdade, essa tela nem era para estar aqui, mas como a maioria das funções aqui está desabilitada, o pessoal ainda não conseguiu implementar. Eles colocaram esse sistema aqui porque é um dos mais chatos, né? É com isso aqui que a gente usa as bombas de GPS, né? Deve ser por isso que eles já carregaram ele. Na verdade, o vídeo era só isso, mas o pessoal disse que você tem de colocar as coordenadas iniciais de onde você está. Deixa eu só ver o F10 aqui. F10. As coordenadas, eu tinha anotado aqui. As coordenadas é onde ele está aqui, que as coordenadas inicial é 37 graus, 47 minutos e 19 segundos. Norte, 116 graus, 46 minutos e 0909 graus oeste. Você tem de colocar essas coordenadas aqui antes dele terminar de fazer esse alinhamento aqui, que dura mais ou menos 8 minutos. Eu vou só colocar as coordenadas aqui só para satisfazer o ego dos caras. Observa aqui que ele está já selecionado. Você pode descer, ó. Ou subir. Deixa eu só pegar a elevação do terreno lá, que eu não tinha pego. Esse é um vidinho bobo, pessoal, mas tem de postar só para você estar sabendo. A elevação lá é 55, 5534. 5534. Essas coordenadas aqui, ó, pessoal. Vamos voltar lá. Opa. Se você observar lá, as coordenadas lá tá 37, 47, 3. 116, 46, 1. Essas diferencinhas o pessoal diz que é importante. Então vamos colocar lá. Selecionado, tá no norte. Vamos apertar a letra N. Vamos colocar 37, 47. Eu disse 19, né? O 19 não vai colocar, se eu não me engano, vai colocar só o 1. Olha lá, e dá Enter. Carregou, né? Beleza, vamos descer a setinha aqui. É o 4, que é o oeste. Vamos colocar 116, 46, 09. 09. Vamos ver se ele carrega. Beleza, carregou. Desce aqui, vamos colocar elevação. Aqui tá 5540. Na verdade é 5534. 5534 e dá Enter. O resto aqui você não precisa mexer, não. E ele está continuando a carregar aqui. Observa aqui que o HSI, ele não dá as informações de rumo e distância dos seus waypoint. Mas essa tela aqui não era para estar carregada aqui não, porque carregou rapidinho demais. Para quem pilota o Fox sabe que isso aqui demora um pouco. Só que o pessoal está fazendo os trem na medida do possível, né? Só posso fazer um negócio aqui. Essa contagem aqui dura mais ou menos 8 minutos, para não estar matando vocês de tédio. E eu sei observar que quando ele terminar de carregar isso aqui vai estar funcionando. Vou dar uma. Pera aí. Vou dar uma parada aqui no vídeo, vou dar uma editada e já já volto. Aguarda aí.
Ok, pessoal. Já está terminando de alinhar aqui. Essa contagem aqui vai até 07910. 07910. Só sair daqui. 07910. Observa aqui que não tem nenhuma informação. Até aqui a distância do waypoint. Está terminando de alinhar aqui. A contagem é 07910. Aí ele fica RDI alinhado. Vai aparecer uma mensagem no HUD piscando também. Observa aí. Tudo mostinho aqui embaixo. 07910. 078. 07910. RDI. Alinhado. Beleza, alinhado. Você vem pra cá com o botão direito e coloca em normal. Se você apertar com esquerda aqui, vai desalinhar. Você tem que fazer tudo de novo. Aqui, ó, beleza. O nosso, desculpa aí, pessoal. O nosso HSI agora tem as informações de distância e rumo dos waypoints. Quer ver? Vê se dá para ver aí os dois. Beleza? Para trás, né? Que são poucos waypoints. Pera aí. Dá para ver aí? Para trás. O alinhamento é para essa informação aqui, ó. E como eu disse, a maioria das informações do list aqui está desabilitada. Só uma dica, só para esperar esse alinhamento aqui nesse F-16 Falcon do DCS. Esses dias eu estava vendo aqui, quando você coloca combustível, um mínimo, que é 7.100 galões, só esse tempinho que a gente gastou aqui, ele gasta 100 galões de combustível parado. Parado, só para alinhar isso aqui, para você ver, né? É sempre bom sair com um tanque de combustível. E mesmo assim, antes de sair da base aqui, pede pro cara, ó, completa aí, porque a coisa aqui tá feia. Perder 100 galões de combustível só pra alinhar isso aqui é o fim da picada. Entendeu, pessoal? O vídeo era só isso. Na medida que o DSS for atualizando as informações aqui, eu vou tentar postar o vídeo, valeu? Obrigado pela força aí. Até mais. Fui!